existem é, é, anjos, demônios, existe é, espíritos, é, então existe uma diferença entre demônios e espíritos. O demônio é um anjo caído, tá? É um anjo de vários planetas, tem de vários planetas. A casta de Lúcifer é os, os reptilianos, porque eles são Serafins e os serafins são cobras, cobrais é, cobreis, cobreis é em espanhol, espanhol não, em francês é. Aí tem os greys, tem são tudo casta, porque caiu anjo de tudo quanto era canto, anjo da baixa da égua, anjo caiu muito, muito virou tudo demônio. Tem muitos que viraram demônios e ainda estão por lá querendo vir para cá, né? Então, qual é o alimento dos demônios? É sofrimento. Aí tem as, a, os espíritos. Os espíritos já é uma outra linha. Não, não são anjos caídos. Os espíritos são leis vivas. Eles não têm sentimento. Eles nasceram para aquilo, como fossem robôs, robositos, é, robositos. É, é espanhol, ministro espanhol. É, robôs de energias. Exemplo: anjo caído. Lúcifer é um anjo caído. É, é, espírito. A morte é um espírito. A morte não é um anjo. Existem anjos de morte, mas a morte é um espírito. Espírito bom! Ah, espírito bom tem vários, entre eles a mãe de todos os espíritos, que é a sabedoria. Xa, xa. Xa, xa? É sassá. Então, sabedoria é o primeiro ser a ser criado no universo inteiro. Pesquisem no nosso canal, o primeiro ser a ser criado no nosso universo foi essa assar. Sabedoria, que é um espírito, não, não se trata de anjo. Ela é superior aos. É, aqui na Terra, tem muitos espíritos bons e ruins. Aí existe um espírito que lasca todo mundo, que é a morte. Né? É, entendeu? Quem é que tá entendendo, gente? Um... Então, no, no mundo espiritual, existe alimentação, tanto para os espíritos maus, quanto para os anjos caídos. A alimentação dos anjos caídos é coisa ruim, sentimento ruim, sentimento mal, ódio, rancor. Isso é um prato cheio para o demônio. Né? E o que é que é a sabedoria, primeiro espírito primário a ser feito? Ela quer que você seja feliz. O alimento dos espíritos bons é felicidade. E o alimento dos espíritos mal é a ganância, o inferno acontecendo na vida dos seus adeptos, né? Olha, quem tá entendendo aí? Hum? Então existe essa diferença. Veja aí no nosso canal, a didi, o quê, rapaz? a didi, a didi, a didi, a didi, a diferença entre anjos e espíritos, tá bom? Dá uma olhadinha, ok?